Toque de Luz Espiritual, redes sociais. Estamos na praia de Monte Cristo. Hoje já são 9 dos 11. Estamos aqui desde o dia 6, mas choveu o tempo todo. Agora deu uma estiadinha, só umas gotinhas, e eu vim gravar para vocês esse ambiente aqui maravilhoso, que está vazio porque com chuva não tem ninguém. Olha para isso, a água, a maré agora já está enchendo, mas é uma areia maravilhosa, uma calma, uma serenidade muito grande. Eu vou me aproximar mais para você ouvir este som. É só a água do mar. Eu quero ir para aquela montanha ali, que é o Monte Cristo. Eu quero ir até aquele monte.